Presidente Kamra Komersio Industria Timor Leste, CCITL, Oscar Lima Hateteng, Setor Privado Railaran, Hetan Prevelizio, Posi Chef Presidente Republika, José Ramzorta, Podi Acompanya Chef Estado, Alau Viazen, Barailio. Presidente CCITL Oscar Lima atau Kestang Meba STL Kuartane Ia Timor Plaza. Si Presidente da Republika convidana e Canoli de Mersi nos participa. Participa também com Mersi Mersi com o convite do Presidente da Republika visita oficial do Presidente da Republika normalmente. Câmara de Comércio participa e a mim mostra pronto ano para que arranca a sua excelência Presidente da República. Vai, então tem que buscar a lei, não sabe? Quando a Indonésia está colhendo os empresários de balões, ralou na serviço da Indonésia. Nia Dehan Lihusi visita a Mutu com o Presidente da República, né? Setor privado se qualia liu com o investimento na Bé Timor-Leste Sidauk Iha. No insa atu dada investor Rai Liur ma investe Iha Timor. Liu-liu Iha area industria. Maski qualia com o investimento seluruh tempo, mai Bé, o Presidente Republika dia bele kualia ho Presidente Republika Indonesia unsa empresari balong bele ma investe Timor Leste. Madalena Horta, STL News.